É a sua cara, é a cara da Unimed Campinas. E depois de conquistar a vitória no primeiro jogo da segunda fase da Superliga Masculina de Vôlei, e é bom sempre a gente lembrar o placar, até porque daqui a pouco vamos conversar sobre o placar com o André Heller. 25 a 23 no primeiro set, 25 a 14 no segundo set, 25 a 23 no terceiro set. O Vôlei Renata vai com vantagem, ou chega a Campinas com vantagem, para o jogo da próxima quinta-feira, às 18h30, no ginásio do Taquaral. Bom lembrar que se a equipe do técnico Marcos Pacheco vencer mais uma vez, já garante a vaga na semifinal da Superliga Masculina de Vôlei. Crônica Esportiva. Toque de Ouro com André Heller. 4h22, André Heller já foi motivo de muita conversa entre mim, Carlos Cabela, Carlão de Freitas. O quanto ou quão você estaria empolgado hoje no Toque de Ouro depois dessa vitória? Eu acho que, bom, nós estamos, o torcedor sem dúvida está. Vocês que estão, que são os profissionais e tudo mais, não sei se vocês se empolgam tanto quanto nós torcedores. Mas que foi uma bonita vitória, foi, André. Boa tarde. Boa tarde, Rafael Pio. Boa tarde, Carlão, Cabela. Que prazer estar com vocês novamente nessa segunda-feira. E agora, trazendo boas notícias, né? Que é a vitória conquistada pelo Vôlei Renata na última quinta-feira. Pio, como eu já falei outras vezes, agora não temos mais espaço para empolgação. Né? A empolgação acabou já na quinta-feira, depois do jantar que nós fizemos em São Paulo, ainda depois da vitória. Na sexta e no sábado que passaram, foram dias de recuperação, de descanso para esses atletas, afinal de contas, passaram por uma semana intensa e mereciam não só um descanso, mas mais do que isso, dois dias de recuperação. O time já treinou em dois turnos no domingo, ontem, e hoje também treina em dois turnos, logo mais estarei com eles no ginásio. Então não tem mais espaço para empolgação. O que nós temos é de mais treino, muito treino físico, muito treino técnico, tático. A equipe hoje já recomeça os estudos para a partida de quinta-feira. Com certeza o SESI também está fazendo o mesmo. A equipe adversária vai estudar o que fizeram de bom, o que não fizeram de tão bom assim, assim como vai tentar estudar a nossa equipe para neutralizar tudo aquilo que nós fizemos e funcionou. No final das contas, Pio e todos que estão nos escutando, quinta-feira é o segundo jogo dessa série importante do Vôlei Renata, quartas de final, que não é uma série, é uma missão que nós temos. Afinal de contas, nós queremos e merecemos um lugar na semifinal. Porém, o jogo é um grandíssimo desafio. A história que aconteceu quinta-feira não será a mesma história desse próximo jogo. Nós temos que reescrever essa história novamente e espero que o roteiro seja escrito com uma vitória. Não, sem dúvida. Eu acho que até pelo que nós vimos na última partida da fase de classificação, em que as duas equipes, né, já estavam classificadas, mas que foi um jogão e muito equilíbrio, né? Aquele 3-2 na Vila Leopoldina, acho que pouca gente imaginava, né? Um 3-0. André, por que esse placar, podemos dizer, e principalmente no segundo set, por que um placar tão dilatado e por que uma vitória por 3-0, diferente do que a gente havia assistido na semana anterior, André? Existe a resposta simples e direta que eu posso te dizer que nós jogamos melhor, muito melhor que o SESI, conseguimos neutralizar as forças do SESI, né? Que é um time muito bom, um time jovem, mas um time bastante coeso e bastante qualificado. Agora, fazendo uma análise mais complexa, eu posso dizer, Pio, que nós conseguimos colocar em quadra durante muito tempo, não o ideal ainda, mas durante as duas ou três últimas semanas conseguimos colocar em quadra todo o time, todos os atletas do Vôlei Renata estavam à disposição
nos treinamentos, coisa que nós estávamos com bastante dificuldade desde o início do ano, em função de lesões, casos de Covid, etc. E são coisas e temas que nós já conversamos bastante por aqui. Mas finalmente nós conseguimos dar continuidade no trabalho, nos treinos. O reflexo desse trabalho, o reflexo desse tempo, desse processo de treinamento, aliado à qualidade no trabalho, no dia a dia, foi o resultado de 3 a 0 contra a equipe do SESI. E eu vou te falar mais, tá, Pio? Com muita tranquilidade, muita convicção, sem medo, sem receio nenhum de morder minha língua, tá? Porque eu confio muito no trabalho feito pela comissão técnica e pelos atletas. Não vai me surpreender se quinta-feira nós conseguirmos uma outra vitória similar à que foi conseguida na semana passada. Porque o time é para fazer isso. Nós sabemos que o time tem essa capacidade. Desde da montagem da equipe, né, desde que a equipe foi colocada no papel e depois consolidando o trabalho no dia a dia, com muito trabalho, muito treinamento, muitas reuniões, muitos vídeos, muito preparo físico, técnico, mental, psicológico e cognitivo. Tudo isso culminou numa vitória de 3 a 0 e com certeza temos a capacidade de conseguir uma outra vitória nesse próximo jogo, nessa quinta-feira, agora, essa semana. Cabela. Ô André, se isso acontecer, a gente torce para que isso aconteça segunda-feira que vem, nesse nosso bate-papo aqui. Eu vou estar de óculos escuros aqui, porque vocês vão estar brilhando demais, cara. Não, eu vou fazer o seguinte, então. Dando tudo certo nessa quinta-feira, na segunda que vem eu estarei aí no estúdio com vocês, de Aí óculos sim! escuros também. Pô, aí ainda vai ter que, sim! vamos ter que apagar a luz do Não, estúdio, porque o brilho vai ser gigantesco. Aí maravilhoso, tá mais do que combinado. André, só pra gente terminar, nós tivemos um 3x0 do Cruzeiro pra cima do Farmaconde São José, nós tivemos o 3x1 do Minas. Mas, André, o que me surpreendeu foi o que jogou esse time de Guarulhos. Como tá crescendo 3x0 para cima do APAN e leva Blumenau, André? É, exatamente. Inclusive, nós temos uma teoria aqui dos bastidores que o time de Guarulhos estava tentando escapar do confronto contra nós, né? Contra o Vôlei Renata, porque nós sempre jogamos bem com eles, apesar de ter sofrido uma derrota. Mas o time de Guarulhos é extremamente capacitado. É um time que eu não gosto muito desses conceitos, mas só para contextualizar aqui, Pio, Cabelo e Carlão. O time de Guarulhos é aquele legítimo time que deu liga, sabe? Aquele time que foi montado, foi feito um ótimo trabalho, obviamente, pelo projeto, pela comissão técnica, pelos atletas, e é um time que deu liga, o time está jogando muito bem. O exemplo disso é o oposto Franco, que é um atleta que passou há muito tempo atrás, há 12 anos atrás, passou pelo nosso projeto. Eu ainda era atleta, eu era o capitão desse time, e agora Franco, sendo um atleta experiente e tem realizado, Pio, a melhor Superliga da carreira dele. Eu posso dizer isso com muita tranquilidade. O oposto Franco está realizando a melhor Superliga que ele já jogou na vida dele. E está sendo responsável aí por uma quantidade enorme de pontos realizados pela equipe de Guarulhos. Eu não vou dizer que está levando a equipe de Guarulhos nas costas, porque não é a realidade. Mas tem contribuído muito para a campanha do Guarulhos. E não me surpreende a equipe de Guarulhos ter conquistado uma vitória como foi em cima de Blumenau. André Heller no Toque de Ouro, até segunda que vem, tomara que seja pessoalmente, André. Vamos lá, até segunda que vem. Se der tudo certo, nós jogarmos bem, segunda-feira que vem estaremos juntos de óculos escuros. Saudações olímpicas, pessoal. Tchau, tchau. Até lá, 4:30. Repórter CBN.